A ideia, o objetivo desse evento, né, é para a gente poder mostrar através do jiu-jitsu, né, através da nossa escola, da Vita, mostrar a defesa pessoal, que na verdade é um início para entender como é que funciona o jiu-jitsu, né, o jiu-jitsu que vai chegar para o jiu-jitsu esportivo depois, né, que vocês vão, durante o treino, a gente vai entender como é que funciona isso. E aí o que a gente aprende? Por que é bom a defesa pessoal? Qual é a ideia de fazer uma defesa pessoal? Para começar, a gente ter confiança. Porque tem gente que anda na rua com medo de tudo, de todos, de tudo que acontece, né? A gente tem que ter confiança de saber que a gente está bem, que a gente sabe se proteger. Se proteger não é ser o Steven Seagal, é ser o Jack Chan, não. É saber que se alguém for me puxar para algum lugar, eu sei me defender. Se alguém for me empurrar, eu não caio, eu consigo sair daquela situação de risco, né? Então a gente vai ter a confiança de não ter o medo, né, de andar por aí, de ser quem você é em qualquer lugar que você esteja. Ou seja, pô, não posso falar nada, senão aqui alguém pode fazer alguma coisa contra mim. Não, você fica à vontade para ser você mesmo, confiança. Segundo, é um esporte, né? Então é uma introdução ao esporte. Isso é muito bom para a saúde, né? Como todo mundo sabe, para o seu corpo funcionar da melhor forma. Exercício. Antigamente, todo mundo andava por aí para conseguir sua alimentação, né? Bem antigamente. E hoje em dia não, a gente passa o dia sentado no computador, no carro, para lá e para cá. Ninguém anda, se o estacionamento for a 2 quarteirões, tu já nem vai para o lugar, né? Então a gente precisa fazer um esporte para se manter saudável, né? E até para a gente ter bons hábitos também, ou seja, a gente vai ter a filosofia do esporte, que é o terceiro ponto, né? Você ter a filosofia do esporte na sua vida, para você não viver só para ganhar dinheiro e gastar dinheiro, ganhar dinheiro e gastar dinheiro. Não, a gente trabalha o nosso princípio, né? Por que eu estou vivo? Quem eu sou? O que eu estou fazendo na sociedade? Eu posso ajudar o outro? Eu posso me superar? Eu posso melhorar? Eu posso fazer melhor? Quando é o momento que você pensa nisso no seu dia a dia? Difícil. Então, o jiu-jitsu, o esporte, ele lhe dá essa oportunidade de pensar um pouco mais enquanto você está praticando uma atividade física. Que além de liberar, né, vários hormônios que dão a sensação de prazer, que faz também você se motivar mais no seu dia a dia, acordar melhor, ir atrás do seu pão de cada dia, que não é só o pão de cada dia, né? Ir atrás do seu prazer de trabalhar também, né? Isso vai ajudar, é um tripé que eu digo pra gente viver bem. E o jiu-jitsu, ele tem que ser um tripé na vida de todo mundo. Às vezes não é o jiu-jitsu, às vezes é outro esporte. Eu acho que é uma atividade física. Só que o jiu-jitsu, ele tem um pouquinho a mais com a defesa pessoal, é só um bônus. Deu para entender, pessoal? Eu estou muito feliz de ter todos vocês aqui, tanto o pessoal da nossa escola, quanto os familiares, amigos que estão aqui. A ideia é isso ser uma experiência incrível, né? Não tem certo, não tem errado, não tem bom ou ruim. Esse golpe foi bom, esse golpe... É bom só de você estar aqui. É uma experiência diferente, nova, num lugar incrível. Então vamos aproveitar, relaxar. Ninguém está ali julgando, está vindo, não sei nada. Não esquece isso. Só relaxa, aproveite todos os momentos. Osso. Qual é a ideia da defesa pessoal nossa? É chegar e fazer a luta e chegar... Ah, eu vou imobilizar, dar um triângulo igual a menina que apareceu no jornal? Não. Isso é para profissional, aquela menina luta MMA. A gente só quer sair de uma situação de risco para uma situação de confiança. É quando eu preciso, né? Ou seja, é aquela frase, né, de é melhor saber e não precisar do que não saber e precisar, né? Acho que é isso mesmo, que sempre erro. Então, a gente vai aprender a sair da situação de risco, não que a gente vá procurando a situação de risco, né? Mas quando acontecer, eu estou preparado para não passar o perrengue, né? Ou seja, saber lidar com a situação ruim, beleza? Então vamos começar com o exercício básico, tá? Chega aqui, Sadara, por favor. A gente vai... fica de frente para cá aqui. A gente vai aprender uma coisa simples, que é a base, né? A base é simplesmente você conseguir estar equilibrado, né? Não? Então, junta o pé lá, Sadara, fica aqui normal, tá na rua, não muito junto, normal, como se fosse andando. Quando você está andando normalmente na rua ou em qualquer lugar esperando alguma coisa, você está nessa posição. Então, se a pessoa bater, tu já vai cair, vai se bater em algum lugar. O que a gente
a gente aprende com o tempo? Que com a base, quando você sentir a situação de risco, você se ajeita. Então você se posiciona da forma que você fique mais equilibrado e mais forte. O que ele vai fazer? Abrir um pouquinho as pernas na direção do ombro e dobrar um pouco o joelho, como se fosse aquele agachamento de academia, né? Mas só um pouquinho, ó. Aqui eu já fico mais forte para um lado e para o outro. E quando é para frente, eu dou um passo para trás. Aí eu escolho, a minha perna mais forte fica na frente, né? Então eu fiquei, geralmente a gente vai ficar com a direita, mas tem gente que fica melhor com a esquerda, tá? Então eu fiquei com uma perna na frente e outra atrás e agacho e me posiciono. Olha lá, abriu as pernas, dá um passo para trás. E aí, agora, quando eu for empurrar ele, ó, ele fica mais forte. Então, ó, vou empurrar com tudo. Ó, ficou no mesmo lugar, porque ele se posicionou de uma forma que ele distribuiu. Ele ficou, trouxe o equilíbrio todo para debaixo aqui do umbigo. Então, ficou aqui, bem aqui no centro. E a ideia é essa, para lateral. Imagina aí que tem um buraco lá do lado, eu vou empurrar ele. Ele não quer cair, claro, né? Então, ó, ele fica forte. Junta a perna, lá vai ele pro buraco. Não é não? Então, abriu a perna. Ele consegue balancear o equilíbrio dele. Então o primeiro exercício é esse. A gente vai fazer essa posição, né? Dobrar as pernas, jogar um para frente, né? Empurrando para frente, joguei o passo para trás. Empurrando para o lado, é só fazer o balanço de tronco. Poxa, vamos lá, ajuda ele, ajuda a galera e forma uma dupla, todo mundo junto. Um, dois, três. A gente vai fazendo um trabalho de amortecimento de queda. Às vezes você vai cair, acontece. Só que quando você cair, você tem que cair, não se machucar, estar apto para levantar e sair fora, né? A ideia é essa. Então, sempre que você for cair, duas preocupações, cabeça e braço, né? Então, quando eu for, por exemplo, estou caindo aqui para trás, ó. Se eu cair com o braço, pum, posso machucar o braço. De repente, dependendo do meu peso, da velocidade que eu caio, o machucado vai ser cada vez pior. Então eu tento sempre sentar, deitar, ó, a cabeça fora do chão e por último o braço, né? Então eu vou fazer isso aqui, ó. Não importa se eu bati forte, não precisa, só relaxar, ó, cair. Cabeça sempre fora do chão, né? Sempre controle das pernas, né? Deixar a perna, porque você pode bater um pé no outro, machuca, bater o pé em alguma coisa, então sempre ter controle dos pés. Né? Eu deixo, eu tô caindo, controlei aqui mais ou menos 90 graus e aí eu vou sentar. Quando eu sento, ó, eu jogo uma perna para trás sempre, porque como é que eu vou subir aqui, ó? Não dá. Eu jogo uma para trás e apoio, então eu posso virar para um lado, posso virar para o outro. O que é importante? Se alguém já me chutar, eu tenho que ter uma mão, ó, defendendo meu rosto, empurrando para eu poder conseguir me levantar, ó. Uma das mãos vai no chão, do mesmo lado que, ó, eu dobrei a perna direita, a mão direita vai no chão. E a outra, ó, protege o rosto. Apoiei, vou subir, ó. Mantendo a pessoa afastada, a perna dobrada vai lá para trás, ó. E aí eu saio fora, né? A gente vai fazer esse exercício, mão para frente, sentou, deitou, caiu. Senta com a mão no rosto. Vai para um lado, vai para o outro, vai para um lado. Jogou a perna para trás, vai fazer a base, ó. Aqui é base de defesa, base de ataque, né? Que eu posso atacar ou posso correr. Qual a diferença? A perna de trás, ó, virou para trás. Ponta do pé para frente, ponta do pé para trás, ó. Então virei para trás, aí já estou me defendendo aqui, se precisar empurrar para eu ir embora. Ou para eu dar um ataque, chutar para sair, né? Vamos dizer, a pessoa está vindo, tu não pode só correr que ela vai te bater nas costas. Te dá um chute e sai. Então eu tenho que estar numa base para eu poder fazer alguma coisa. Se eu subir todo assim, como é que eu vou fazer? Eu só vou apanhar, certeza. Então se eu subir aqui, ó, consigo me defender para poder sair. Aí os colegas vão ajudar vocês, tá bom? Não se preocupe. Vamos lá, um, dois, três. Pra quem não me conhece, tá? Meu nome é Diego Sadala. Um dos professores da Vita, tá? E agora a gente vai mostrar
uma defesa, caso alguém que queira te agredir, tente te puxar pela mão. Inicialmente, a gente já vai manter aquela base que a gente treinou ainda há pouco, né? Então, o cara te puxou, tu não pode ficar aqui, senão ele vai te arrancar pra frente, né? Então, já mantém a base, né? Sony, por favor. Ó, vai te puxar aqui. E o que a gente vai fazer nesse primeiro momento, ó? Eu vou com a minha outra mão aqui por cima da minha própria mão, tá? E eu vou fazer o quê, ó? Eu vou virar e jogar esse meu cotovelo aqui, ó. Vou trazendo pra mim, entendeu? Puxou, ela vai tentar puxar, faço minha base, ó. Não deixo ir, posso colocar um pé na frente. Coloco aqui a mão, fecho o cotovelo e trago o outro pra cima, entendeu? Puxando pra mim, evitando que ela consiga, né, me levar junto com ela. O cara vai me puxar pra dentro de um carro. Não posso ir, não posso ir. Trouxe de volta, me defendo e vou me afastando dela, tá? Mais uma vez, ó. Colocou aqui a mão, tá, olha. Me puxou, fiz a minha base. Puxei, Sonia. Ó. É o tempo que ela vem, ó. Fechei meu cotovelo, ó. E trago ela pra mim e me afasto do adversário. Tranquilo? Beleza? Vamos lá então, 1, 2, 3. Vamos supor que eu vou receber uma agressão, né? Tentando me sufocar, me puxar pelo pescoço. E aí, como é que eu vou me desvencilhar, né? Então a Sony vai me agredir aqui, ó. Primeiramente, vou fazer a base. E eu vou estar já me sufocando. Vou fazer a base, ó. E eu vou girar minha cabeça por debaixo do braço dela, ó. E já me afastando. Tá? Mais uma vez, ó. Cheguei aqui, fiz minha base, tá? Porque ela pode também me empurrar ou me puxar. Então, ó. Eu tiro a cabeça e venho me afastando dela, dando passo pra trás. É. Chegou aqui, ó. Vou olhar pro chão, olhei pro lado e tiro o meu pescoço. Tá? Quando você faz essa rotação no pescoço, é difícil do cara conseguir manter, né, acompanhar o movimento do teu pescoço. Ó. E o teu corpo todo é muito mais forte do que só o braço do teu adversário. Então, ó, olhou pra baixo, girou, e aí eu já venho na minha base me defendendo, tá? Mais uma vez, ó. Aí já tem um... Já é cena dos próximos capítulos. Ó, cheguei lá, ó, olho pra baixo, olho pro lado... E venho saindo. Osso? Vamos lá então. Um, dois, três. Vai mostrar pra vocês o quanto é fácil derrubar. Dar uma queda perfeita de judô, jogar lá em cima, não é a intenção. É simplesmente jogar a pessoa no chão pra poder ir embora dali, pra poder sair de uma posição desconfortável, tá? É, cuidado com o microfone aqui de mim, por favor. Ele vai fazer só... Abraça isso. Vai segurar no meu ombro, apoiar. E eu vou trabalhar só a minha base. Só tirar ele do chão, que é o princípio da alavanca. Que é o que leva o jiu-jitsu e o judô no nível que ele tem de defesa. Que a gente conseguir levantar a pessoa muito mais forte e projetar para onde a gente quiser. Então, ó, vou fazer a base. Vou agachar. E eu vou trazer ele um pouco para perto de mim, ó. E eu vou, quando eu chegar nessa posição, ver que eu trouxe ele pra cima de mim, eu estico a perna. Um, e volto. A intenção é só essa, ó. Agachar, traz pra perto de você, deixa o cotovelo próximo à coxa aqui, ó. E estica a perna sempre pra trás, cabeça aqui, ó. Não é pra baixar, não. Deixa a cabeça no pescoço de uma forma confortável. Estica a perna, ó. O pescoço tá tranquilo, ó. E volta. Vê que eu boto ele na minha lombar. Só que a minha perna protege tudo. Eu vou me posicionar de uma forma que eu fico igual aqueles macacos de carro mesmo, né? Que vai levantar no lado mais forte, no lugar mais forte. Então ele tá lá atrás, vamos dizer que ele tá me enforcando. Eu, ó, trago ele agachando e jogo a minha cabeça pra frente. Estico a perna e volto. Não se preocupe que os instrutores vão ajudar vocês a se encaixar no lugar certinho, tá bom? Vamos lá, um, dois, três. Aí, pessoal, agora a gente vai continuar na sequência dessa mesma queda, tá? Ele vai fazer a pegada lá. Agora eu vou jogar o outro lado aqui.
Quando o cara for te agredir, tu fala, não, faz outro, que eu sou bom desse. É, fiz a pegada. Detalhe da perna, ó. Abre a perna lá, Sadala. Imagina que tem um triângulo aqui, ó. Então a base do triângulo são os dois pés dele. Quando você for se posicionar para derrubar, tente botar seus pés dentro dessa base. Não passe da base dele, nesse caso, tá? Fique no centro. Então entra lá, Sadala. Aí, ó, dentro da base, agacha e traz. Ó, como dentro da base ele se encaixa mais fácil. Esticou, olhou pro lado, ele vai cair lá para ajudar você e jogar o joelho. Lá na frente, depois de muita prática, vai ficando cada vez mais fácil. Vou fazer a queda um pouco mais forte, tá? Quando você encaixar, você já vai conseguir fazer essa queda completa. Mas no momento a gente faz bem devagarzinho. Eles vão ajudar você. Ó, segurou, agacha, encaixou, levanta olhando pro lado e puxa. Olha como eu acabo, ó. Puxando o punho dele, encaixando o joelho embaixo da axila e pisa no outro para dar base. Sempre base importante. Se eu pisar meio frouxo, eu caio por cima dele, aí fica ruim. Eu quero, ó, cair numa posição. Quando o Sadala quiser se movimentar, ó, eu tô acompanhando, eu vou seguindo ele. Aí já quero largar ele, beleza, jogo. Vou embora. Eu tenho que ter controle. Se eu derrubar ele, quando eu for correr, ele já estiver em pé, não funciona. Então, deixo ele numa posição ruim. E aí eu saio. Mais uma vez. Seguro próximo ao punho, próximo ao cotovelo. Queixo aqui, ó. Pra não estrangular, porque, ó. Aqui, ó, tá me forçando. Olho pro lado. Já tirou a pressão. Entrou na base do triângulo. Estica, gira pro lado. E joga. Sempre puxando o braço dele. Puxando o braço, acabou. Botou o joelhão lá embaixo da axila. Ajeita a perna. Não se preocupem com os detalhes todos que a gente vai ajudar vocês, tá? Um, dois, três. Então, não se preocupem, pô, não aprendi nada, calma, você começou a aprender. A pessoa, tem gente que acha que vou fazer uma aula de defesa pessoal, pronto, estou pronto para o mundo. Não, calma, vai te dar uma ajuda, né, pô, já tem uma noção. E aí a intenção disso aqui também é você saber a necessidade de treinar uma defesa pessoal. Agora a gente vai fazer um exercício que é muito importante, que é, muita gente acha, ah, isso aí nunca vai acontecer, nunca é desse jeito. Mas a gente está cansado de ver vídeos, de ver situações reais que acontece muito parecido com o que a gente vai treinar agora. Cadê o bastão? Quer com bastão, né? A gente vai fazer a defesa de paulada, tá? Então, detalhe. Quando alguém vai te dar uma paulada, ninguém faz a paulada assim, né? A pessoa, ela tem que criar força, né? Ela vai lá e te dá uma paulada. Geralmente, quando vão dar a paulada em alguém, o cara mira o quê? Cabeção dessa bonita, redonda, ó. Já jogou, ó. Pum, vai dar na cabeça. Então, o que acontece? Quanto mais longe ele estiver, melhor pra ele. Ele que tá com bastão, vou dar de longe que eu não apanho. Então, o que o Sadala tem que fazer pra não apanhar? Aproximar, né? Quanto mais perto, menos eu vou ter vantagem com bastão. Então, ó, se ele aproximar, ó, ele deu passo bem próximo de mim e já jogou, ó. O braço dele aqui na frente, no meu punho, porque se ele deixar aí, ó, vai pegar no braço, na cabeça. Então ele tem que aproximar. Pum. Ó, já defendeu no meu punho. E ele já vai, ó, avançando e arrancou. Como é que ele fez isso? Fez uma torção no meu braço, né? Uma chave, ó. Travou, andou pra frente em base e arrancou lá por baixo, ó. O bastão. Aí nessa hora você faz o quê? Não, sai fora, mano. Se ele tomar o pau de ti de novo, tu vai dar. Tomou de caramba e agora? Você sai fora. Você pensa que é o power hand? Então, mais uma vez. Vai, vai. Defendeu. Tirou por baixo. Deu pra entender?
É muito mais fácil do que parece. Um, dois, três. Então, a gente vai fazer a defesa de tapa agora, né, que é muito importante, que vai servir para... A gente faz o tapa, mas também soco, né, e qualquer ataque com a mão, até indo mais à frente, né, com algum objeto que queira te agredir. É a mesma base da... É a mesma base da paulada, né? Então a pessoa vai pra esse lado, né? Então, tu vai adiantar a perna e eu vou fazer a mesma defesa, só que eu vou girar, ó. Né, então, vai mais rápido um pouquinho. Ele tá vindo, tá, pô. Defendi. Relaxa, pai, que você tá operado. Mais rápido, né? Mais forte. Aí, ó. Defendi, né? É importante eu tirar o primeiro braço. Agora eu vou colar nele, porque eu não quero que ele me agrida mais. Então, olha onde eu segurei aqui desse lado. Aqui. Vou fazer de novo. Defendi e girei. Pum. Aí, pronto. Eu tô meio longe, né? Tá meio ruim aqui. Eu dou um passo pra frente. Aí, agora, me agride lá com o braço. Oh, não me dá uma cabeçada agora, porque tem outra aula. Eu escondo, ó, boto a orelha aqui, ó, no ombro dele. E aproximo dele, ó. Olha como ele tá ficando numa situação ruim. E agora a gente vai entrar a queda. Eu vou manter esse braço aqui. E eu vou abraçar o pescoço. Segura o braço, abraça o pescoço. Entra na base dele, do triângulo lá atrás. Eu venho trazendo ele, olha, vai saindo na base dele. Esticou, eu vou pro lado. E derrubou. Já segurei aqui, ó, na mesma posição. Como eu vou fazer agora? Eu quero dominar. Vamos dizer que eu preciso dominar ele. Vou montar. Tô num lugar onde eu não consigo fugir. Melhor dominar. Agora a gente vai fazer um armlock, que é uma introdução também. Além de defesa pessoal, é uma introdução ao jiu-jitsu esportivo. Quando chega aqui, eu vou botar envolvendo o braço dele, ó. Desculpa. Eu vou envolver o braço dele botando as mãos no peito. E aqui, ó, vou adiantar o máximo possível. Não esquenta com os detalhes, a gente vai ajudar. Pisa no chão. Apoia a mão no peito e o pé no chão. Aqui, ó, mão no peito, pé no chão. Passa a perna por cima. Deixa o pé baixo, joelho fechado. E cai abraçado no braço dele, ó. Ele já vai bater, ó. Armlock. Vamos de novo. Vamos lá, ele fez o tapa lá, ó, a mesma base, tum, colei, abracei. A mesma base aqui, ó. Deu pra entender esse braço aqui que vai. Olha a altura do braço aqui, ó. Colei nele. Agora eu vou piorar a situação dele, vou dar um passo pra frente. Ó. Abraço, pescoço. Entro na base dele, ó. Olha o meu pé no meio do triângulo lá. Puxo bem ele pra ele sair, pra ele vir pra minhas costas. E estica o quadril, pisou lá, entendeu? Segura no chão pra se apoiar um pouquinho pra montar. E vai entrar, ele vai ajudar você aqui pra você entrar no armlock. O que acontece? Uma pessoa normal vai te empurrar. Mão. Pé no chão, mão no peito, ó. Olha como dá pra apoiar, olha como a perna fica mais leve aqui, ó. Beleza? Desceu, bateu. Vamos tentar lá. Um, dois, três.
gostou aí do que a gente fez hoje? Quem acha que isso é muito importante para todo mundo aí também? Eu acho que é... Tem algumas coisas que você tem que saber na vida, né? Uma delas é se defender, uma delas é ter saúde, né? Ou seja, praticar esporte. É... Isso tudo está aqui no jiu-jitsu, na defesa pessoal. E aqui dentro a gente pode melhorar muito mais coisas, né? Assim, tem escolas que são diferentes, cada uma tem seu jeito. Mas o que a gente está fazendo, né? O que a gente está difundindo aqui, é que a saúde em geral, não só física, mas mental. Né? A gente está bem com a nossa família, a gente está bem com o nosso corpo, a gente está bem com o universo, né? Com o mundo, você está equilibrado. Então, aqui a gente, na Vita, a gente fala de alimentação, a gente fala de bem-estar, de não se preocupar tanto em estar certo, se preocupar mais em estar feliz, equilibrado, de estar bem. Às vezes a gente se importa tanto com o que o outro está pensando, que a gente acaba não se equilibrando, né? Não sendo a gente mesmo, não sendo quem a gente é. E é uma pergunta que eu faço muito lá na academia. Você sabe quem você é? Não é o que você faz. Não é, a roupa que você usa, o carro que você dirige, o cargo que você tem na empresa. Não é o quantos seguidores você tem na internet. Quem você é de verdade? Quem é a pessoa que você é? Então é isso que a gente tenta descobrir. E melhorar essa pessoa aí. E a gente usa o jiu-jitsu para isso. É só a defesa pessoal... Ela é importante, o esporte é importante, mas tudo isso é só uma entrada para a gente se encontrar. Então, entendo que é muito maior do que uma aula de body combat, né? Que ficar ali, pá, foi legal, pessoal, tchau. Não, isso aí é só uma parte, a parte física é só uma parte, tem muito mais. Então, como eu falei no começo, aproveitem o momento, né? Tem gente que não consegue viver, não consegue estar presente. Fica tão preocupada, mas e depois, e no final, e ontem, e no seu... Vive o agora, pô, foi legal a aula, isso é bom pra mim, eu tenho que manter isso, eu não tenho, isso me faz bem, isso não faz. O dia foi bom, quem tava ali comigo? O que que falaram pra mim? Foi bom, agregou, me trouxe uma coisa melhor? Esse tipo de reflexão, que eu acho que é isso que a gente prega. É isso que faz a diferença na vida. Então é isso que a gente quer pra vocês. A gente acredita... que vocês têm que viver isso na vida de vocês. A gente tem a Vita com isso, mas eu acredito que tem muitas atividades que possam trazer. Procurem o que é melhor para vocês. Tem gente, aqui tem yoga de manhã, pô, é excelente. Tem lugares que o Pilates era excelente também, trabalha a mente. Tem karatê, tem lugares que são excelentes. Então procure alguma coisa que faça você se encontrar. Não só, ah, eu me divirto. Ah, a turma lá é muito divertida. É muito legal, o pessoal sai para a festa junto. Não é só isso, né? Então, se encaixe, vê quem está com você e o que vocês estão fazendo junto. Vou resumir rápido. Eu não falei da história do jiu-jitsu, né? Eu não vou me prolongar, contar a história toda. Mas eu vou falar um pouco do que é o jiu-jitsu. O jiu-jitsu, ele veio do... Ele é bem antigo, né? Vem da Índia e tudo mais. Só que o jiu-jitsu que a gente treina, na verdade, ele veio do judô, que era um antigo Kano Jiu-Jitsu. Que era do Jigoro Kano, no Japão, que é o mesmo homem que inventou o judô, né? Que ele tirou do jiu-jitsu japonês, que é o jiu-jitsu japonês, que é uma arte antiga, e fez o Kan Jiu-Jitsu, que lá na frente virou o judô. Mas antes de virar o judô, quando era Kano Jiu-Jitsu, veio o Conde Koma, que ele veio para o Pará. Ele foi para outros lugares, mas acabou aqui no Pará. E aí ele conheceu a família Gracie. E através da família Gracie, o jiu-jitsu conheceu o mundo. Que de Kano Jiu-Jitsu virou jiu-jitsu. E ele acabou se espalhando mais no Rio de Janeiro. Depois, quando chegou nos Estados Unidos, bombou isso tudo com muito, muito da família Gracie em cima disso daí. E ele começou difundindo com a defesa pessoal. Saia no jornal, saia várias coisas, não só teve o negócio do Vale Tudo, da luta de rua, né? Tinha esse lado ruim também, mas também tinha esse lado da defesa pessoal, que chegou no mundo todo por causa da defesa pessoal, e o brasileiro não enxerga isso. Se você for nos Estados Unidos, praticamente toda academia tem defesa pessoal no jiu-jitsu.
Então, porque foi como foi criado, ele foi criado para as pessoas aprenderem a se defender. O Kano Jujutsu, né, que é o, depois virou o judô, era assim, pagaram o Jigoro Kano para ensinar para as pessoas de fora, para todo mundo, aquele jiu-jitsu que era muito perigoso, mas, pô, melhora isso aí, transforma numa coisa mais saudável, né? Que ninguém morra naquilo ali, né? Que tinha espada e tudo mais, né? E difunde para as pessoas saberem se defender, para ensinarem para as crianças. E foi isso que aconteceu. Então, no meio do caminho, isso se perdeu. E a gente está tentando resgatar isso aí, né? Trazer a defesa pessoal para o jiu-jitsu, para a gente chegar no jiu-jitsu esportivo posteriormente. Que é se importar com ponto, viver profissionalmente do jiu-jitsu, né? Hoje a gente tem, eu vivo do jiu-jitsu e tem muita gente já começando a viver do jiu-jitsu aqui, ganhando dinheiro com o jiu-jitsu. E lá na frente vai tirar um pouco daquele negócio, ah, o cara brinca de treinar jiu-jitsu. É um esporte que virou uma profissão, assim como muita gente vive de outros esportes aí. E bem, jogador de futebol aí que é milionário, não sei se a gente vai chegar nesse nível, mas a ideia é viver muito bem. Então é por aí. Você deu para entender? E muito obrigado. Aí formou. Sensei. Nossa.